Bom dia, mais um dia, mais um vlog. Hoje é sábado, estamos a tentar estar no mood de sábado. Eu acho que esta voz da SIC, deste programa, também ajuda. Não sei porquê, mas isto... Lembra-me sempre que é fim de semana. Nós agora vamos fazer uns ovos com tomate e não sei o quê. A Helena já está a almoçar. Nós acordámos todos um bocadinho mais tarde hoje. Eu já tomei um banho, mas voltei a pôr no pijama. Uma banhoca, tenho que me vestir. Está aqui a Dona Madalena. Estás a papar, massinha? E está aqui o guia a preparar o nosso pequeno brunch. Não é, baby? A Filipa Gomes sugeriu uns ovos que me deixaram com água na boca. Infelizmente são os nossos últimos dois ovos, eu acho. E pronto, vamos fazer uns ovinhos. A grande dela, eu vi a receita e morri de vontade de comer aquilo. E pronto. Malta, já sabem, estou com o aparelho, portanto, quando estou com o aparelho, fico sempre com uma boca e uma fala esquisita. E é isto. Fiz um cafezinho para mim e para o Gui. Este e este. E com leite de vaca, porque já não há soja. E pronto, vamos isto. Tadã! Vai ficar delicioso. Quero ver o momento em que pões os ovos. Não vai ser fácil, não vai ser fácil. Shhh, a Madalena já está a dormir. Tens que abrir um buraquinho, não? Tenho. Sim, para enfiar o ovo lá. Tenho nada. Tens, tens. Agora tapamos e esperamos. 5 minutos. 5 minutos, ok. Esta receita é da Filipa Gomes. Mais uma, e aquele pão que o Gui fez também é. Vou deixar aqui o arroba Filipa Gomes para vocês verem. Uau, temos chefe Gui. Olha para isto, bem. Onde é que arranjaste pão? Não havia pão. Muito rico. Então, que tal? Está com muito boa cara. Mas é isso? Estou muito curiosa para experimentar isto. É uma receita de Filipa Gomes, já disse. Aventei um bocadinho também, acrescentei, portanto, alguns temperos a gosto e acrescentei a gosto e acrescentei um bocadinho de queijo mascarpone. Sim. E é isto. Boa. Não acrescentei bacon porque a mafalda deixou tomates, mas pronto, senão tinha posto um bocadinho de bacon. Não faz mal. Ok. Temos que hoje. Let's go! Então vá, como é que isto se serve? Como é que isto? Eu vou tirar assim um bocado de calhas, não é? Queres que te sirva? Ou não? Não, não, podes tudo. Que é que provas? É assim, eu honestamente não sou grande fã de feijão. Mas isto tem tão bom aspecto. Quando pois até achei estranho quando tu disseste que ias fazer tipo isto. Tipo, isto leva feijão. Eu por acaso gosto. Gosto de feijão, grão, esse tipo de coisa. Vou tirar um bocadinho de máscara. Claro. Queres que te sirva? Não, não, podes servir. Eu quero é que tu proves. Não. Este pão, entretanto, que está aqui, a Mafalda pegou agora, também é uma receita da Filipa Gomes e também é um caso de sucesso. Sim, e há imensa gente que está a fazer, tipo, é só seguirem os passos todos dela. Estou bem da folha. Mas está muito bom. Está bom? Uhum. Boa, é. Muito bom mesmo. Entretanto, temos comprinhas novas, frutinha, batata doce, vou arrumar isto tudo. Papoela, o que andas a fazer agora? Sim. Ora, queres ver o livro dos números com a mãe? É tão giro este livro. Olha. É muito giro. É o livro dos números. Estes livros eram uma coleção minha quando era pequenina. Temos então aqui... Um ursinho. Aqui dois. O que é isto? Dois sapatos. Sim, são iguais aos da Madalena. Dois sapatos aqui. O que é, Madalena? Flores. Flores. Um, dois. Três flores. O que é isto? Gosta. Não gosta? São bur? Gosta. Que
doida, são borboletas. Cocorá, cocorá. Cocorá, cocorá. Ah, foi o pelo. Ah, muito bem, aqui estão chapéus. Chapéus, e aqui, bolos. E nós estamos aqui a preparar sopinha, melhor está o Gui, que eu vou apanhar uma máquina de roupa. Olha só que maravilha! Sopinha, baby! Sopinha, é verdade! E sopinha aqui... e caldo de legumes! Que beleza! É. Com orgulho! Isto quando nós, assim, quando me dão para a cozinha, pá! Não era a fazer! Faz assim, vou explicar. Há coisas que são mais. Estás a dizer isto? Quase mais depressa do que. Pronto, então vamos ver alguns ingredientes. Isto tem que levar bastante água. Só preciso pôr esta, não é? Sim, se não quiseres pôr mais nenhum andar em cima, sim. Melhor este pica-pau. Estamos aqui mais tranquilos. Senta aí. Vá para ajudar a mãe a editar. Está aqui a Madalena. Senta, senão vais cair. Vai, malta. Acabei. Estou agora a meio de edição do meu vlog. Estou sem maquiagem, mas não maquiagem. Tenho só o cabelo minimamente decente. E agora vou comer uma saladinha, fiz uma pausa porque preciso sempre de fazer, primeiro faço corticose, depois faço uma pausa, depois ponho as músicas todas, porque senão fico muito por dentro e já não sei o que é que gosto e o que é que não gosto. Agora comi uma salada, com o Gui e com a Helena estão lá dentro da cozinha, mas a Benny e o Bill. Entretanto, hoje à tarde, não filmei, mas tive a fazer as camas de lavado, a cama da Madalena. E tive também com ela um bocadinho na varanda, que tive sol. Foi bom, e ela gostou muito, não foi, Madalena? Madalena gostou de ir para a varanda com a mãe hoje? Foi giro, não foi? Ah, agora está com um bocadinho de panda, vamos dar alguma paz. Agora, o peixinho da Madalena... Baby, explica o que estás a fazer. Ou não te apetece? Aqui está a fazer esta dourada, que eu encomendei. E para a Madalena, porque ela, para variarmos a carne e o peixe. Mostra a espinha que fizeste, baby. Está aqui. É sopa de quê? Sopa de legumes. O Gui fez esta espinha de legumes. Basicamente, aquilo que eu fiz também, aproveitei, foi as cascas e isso tudo, a modo Lubomir. Pai, fiz um caldo de legumes, em que basicamente quando quisermos fazer um arroz ou algo assim, podemos ir ao congelador e pus tipo umas calvetes tipo de gelo. E pronto, é isso. Não fizeste nada? Fiz. Posso ver? Poxa, no congelador, mas tem cuidado de não se tornar tudo, ok? Mostra lá! Aquilo é super difícil para pôr, mas a parte mais difícil é mesmo só pôr no congelador. O resto é easy. Imagina, metem os legumes, aquilo começa a ferver e tal, depois baixam, deixam mais ou menos tipo uma hora ali no número grande. Pronto, e fica depois aquilo faz assim. Sim, porque imagina, às vezes pede o caldo que não arde de legumes. Ah, aqui está! Então, isto é as misturas... Então, aquilo são os. Imagina as cascas da courgette, da cebola. Courgette, cenoura, batata, alho. Tudo ao lume. Sim, e depois. Tipo, utiliza-se os talos, essas cenas. Ok. As cascas. Pronto. Depois, basicamente, sobrou tipo um bocadinho de caldo, ainda por causa das covetes. E pronto, eu vou pôr este caldo agora para fazer tipo os legumes na mesma, em vez de tipo, ser só em.
ferver em água normal, ferver em água com e também fica um bocado mais tasty. Ah, que fixe! Yeah. Grande paciência, baby. Eu tiro tudo lá para dentro da bimba e está bom. É certo, mas tipo a cozinha é assim, tem que se fazer as coisas com amor. Hein? Com amor! True story, baby. Tu é que estás certo. A parte mais chata é arrumar a cozinha, sabe? E agora vais fazer o quê? Vou cozer também um bocadinho para além destes legumes que estão aqui. Vou cozer também um bocadinho de batata doce. Essa é aquela que tu gostas com a polpa ou não? Sim, eu gosto desta assim com a polpa cor laranja. Não adoro muito aquela que é a polpa amarela. Portanto. Sim, é que o sabor não é o mesmo. Eu não sabia. Deixa de ser batata doce na mesma e é ótimo também. Mas pronto, esta fica. Por exemplo, se quiserem fazer um puré de batata doce, mas aqui fica com aquele aspecto cor de laranja e tal, que é fixe. Pronto. Sim. Já temos frutinha também, vieram hoje as compras. Estou feliz. Só tínhamos 4 peras. Podia. Temos aqui o quê? Iogurte? Panda. Fez o panda outra vez? Não, agora vamos papar. A mãe está aqui. Não. Colherada tão grande. Tá boa a papinha que a mãe fez. Entretanto, vou fazer aqui uma saladinha para mim e para o Gui. Assim um snackzinho. Vamos só pôr este tomate que ainda não está lavado. Tchana, esta iguaria. Espetacular. E pronto, malta. Sou mais a mestre das saladinhas. E cá está a minha saladinha e do Gui. Está muito riquinho, não está? No more monkeys jumping on the bed. A mãe tem que cantar. Não quer que a mãe cante? A mãe é cantar? A Madalena vai cantar? Então vá. Cante para me ouvir. Como é que é a música do Bom Dia? Bom dia. Bom dia, bom dia a toda a gente. E mais? Bu. Bu. Bem, já não sei onde é que fiquei aqui neste vlog, mas estava ali a falar com o Gui. Temos assim um bocado num dilema para ver com os cães, como é que vamos fazer, porque eles, não sei se devia dizer isto, mas os meus cães não vão à rua desde que tomaram banho. Fazem as coisas deles na cozinha e eu limpo e apanho tudo. E então, estou aqui neste dilema porque não sei como é que vou fazer para conseguir manter um contacto próximo, que nem é impossível, não é? Com a Madalena, eu mesmo que adoro, estou sempre em cima dos meus cães, sempre a dar os beijinhos e não sei o quê. Não sei, acho que ela está um bocadinho triste e não quer que a minha cadelinha esteja triste. Eu deixo-os irem à varanda, aqui a nossa varanda é muito pequenina, mas eles vão até à varanda, apanham-se linha assim, mas acho que eles sentem falta de ir à rua. Por isso estive a pesquisar aquilo que era melhor fazer e efetivamente o melhor a fazer é comprar umas toalhitas com uma coisa que vou deixar aqui escrito, que não lembro o nome, uma substância que é peroxida, não sei das quantas, não sei. Clara, pronto, não sei. Já comprei, já encomendei e assim que chegarem eles começam a ir passear, porque eles sentem falta e também nós, olha, temos uma desculpa para conseguirmos ir respirar um bocado de ar puro à rua. Depois, aquilo que estou a pensar fazer é este. Restringi-los mais à área da cozinha e ao quartinho deles, porque é preciso, porque eles, imaginem, eles não transmitem o vírus, se eles apanharem o vírus, eles não nos transmitem a nós humanos, não existe qualquer transmissão do vírus, não existe nenhum caso, e portanto eles não nos transmitem nada. Aquilo que acontece é que, como eles pisam o chão da rua, podem trazer o vírus para casa, por isso estas toalhitas são boas para limpar as patinhas. Não usem álcool nem coisas de humanos, desinfetantes nossos, não servem para os nossos cães. Isto é preciso terem atenção nisso, não se pode usar.
Portanto, são toalhitas específicas mesmo para os cães. E aquilo que vou fazer é usar nas patinhas deles e também passar no pelo e assim. Mas vou restringi-los mais à área da cozinha e não vão ter tanto acesso aqui à sala, porque eu tenho um bebê. Imaginem, se fosse só eu e o Gui, nós não tocamos propriamente no chão, que seria onde eles conseguiam trazer o vírus. Nós não tocamos no chão e a seguir vamos pôr as mãos na boca, né? O que toca no chão são os nossos pés, mas tendo um bebê aqui, a Madalena está sempre no chão, né? Cai, brinca, coisa, deixa cair a Xuxa, apanha a Xuxa, põe, tira. Eu nem sou nada toda coisinha com isso. Tipo, estou-me neste instante, deixa cair o chão, a Xuxa aqui no chão de casa, apanha e põe na boca, não me faz confusão. Mas agora, com esta coisa toda do vírus, isso não pode acontecer, portanto eu vou ter que os restringir mais ali à zona da cozinha e pronto. Pronto, estava aqui nesse dilema ali na cozinha a falar com o Gui sobre isto, para ver como é que íamos fazer. Mas acho que esta é a melhor solução. E portanto, também quero dizer para não abandonarem os vossos cães, tipo, não percebo quem abandona cães. Eles são super, são tipo nossa família, os meus cães são minha família, os meus primeiros filhos e eu trato-os como tal. E pronto, vou ter que lhes dar menos beijinhos nesta fase e menos abracinhos, mas é para o bem de todos. O que é que eu tenho mais a dizer? Pronto, também tive o telefone com a minha mãe, já tenho saudades de ver os meus pais, mas pronto, vamos fazendo umas videochamadas. Ainda só passou uma semana, parece que não os vejo há um mês. Mas pronto, é isto. É isto, malta. Continuamos nesta luta, todos, no mesmo barco. Como diz o Rodrigo Queres de Carvalho, estamos juntos neste barco. E pronto, malta. Espero que vocês estejam bem. Eu estou bem. Pessoas ansiosas, keep calm. Vai tudo correr bem, ok? E é isto. Um grande beijinho a todos. E vemo-nos amanhã, à mesma hora. Beijinhos.